Liga com nós mesmo. Derrubou. Ah, é pouco. É pouco? Você pega. Olha! Olha, cara, eu vou queimar a máquina aí. Eu não posso matar o 7. Eu também não quis trucar, velho. É. Eu não quis trucar também porque... Não tombei. Ele ameaçou de trucar aqui. Eu falei, ah, ele ameaçou, eu fiz assim, ele parou. Aí ficou... Mais coisa. Quanto sua? Ah... Foi nada, né? Não dá nada.